Oi, galerinha do YouTube, galera. Lembrando, galera, que eu vou voltar a gravar. Eu vou fazer, lembrando, galera, que eu vou fazer dois vídeos hoje, galera. Espero que vocês, galera, não esqueçam de ativar o sininho de notificação, galera. Porque lembre-se, galera, que o sininho de notificação ajuda de montão, galera. Então, pra vocês não custa nada. Então, se você não clicou agora, galera, clique agora nesse sininho de notificação, galera. E não perca mais tempo, tá? Porque eu não quero que ninguém, que não perca mais tempo, galera. Belezinha, galera? Vocês não podem perder tempo, galera. Beleza? Vamos direto ao assunto, galera. Vamos direto ao vídeo, galera. Infelizmente, eu tenho que falar uma coisa pra vocês, galera. Eu tenho que falar uma coisa, na verdade, viu, galera? Eu só tenho a dizer que os vídeos de repetindo frases de músicas internacionais em inglês estarão, galera, de volta, tá? Eu espero que vocês com se vocês e se vocês, galera, tiver com se concorda com tiver com tiver gostado se você tiver gostado desses de, se você gostar mesmo desses conteúdo desses conteúdo aí, galinha, desses conteúdo do conteúdo, se você quiser. Já que todos esperaram, galera, lembrando, eu já lembro, não fique triste, galera, não fiquem triste, tá? Porque eu já estou de volta e vou gravar vídeos nesse canal, galera, lembrando, galera. E dessa vez, galera, eu vou repetir a frase da música do artista, galera. Do artista, galera. Deixa eu procurar o nome dele aqui. Deixa eu procurar, galera, beleza? O nome dele aqui, tá? Do Keane, galera. O nome do artista é Keane. E o nome da música, galerinha. E vou mostrar pra vocês, galera, o nome da música. Em português é um lugar, galerinha. É um lugar que só nós conhecemos. Em inglês pode ser outra coisa, galera, beleza? Se eu sei que é do artista Keane, galera. E o nome da música é Some Way, galera. Beleza? O nome da canção é Some Way, Ollie. Em inglês, galera. Em português seria em algum lugar que só nós conhecemos. E o artista, galera, que criou essa música é o Keane, galera, beleza? Galera, se você lembrando, galera, eu não sei qual é o gênero dessa música, galera. Eu vou ver aqui o gênero dessa música, tá, galerinha? Pra eu saber, eu tenho que ver aqui, beleza? Primeiro de tudo, né? Primeiro de tudo, vocês escrevem aí, galera. O tal da música que vocês quiserem, galera, beleza? Só vocês escrever, ó. Então, escreveu, galerinha. Pronto, ó. É só vocês fazerem o seguinte. Escreve, bota o nome artista. Bota o nome artista. Pronto, galera, já vai aparecer, beleza? Vocês viram, né, galera, que o nome do artista é Keane. Quem não for cego, eu acho que viu, beleza? Então, galerinha, eu vou ter que repetir umas frases, galera. Muitas vezes, tá? Primeira frase que eu vou repetir, galerinha. Primeiro de tudo, galera, eu não vou mais perder tempo. Eu vou repetir logo essas frases, tá? Beleza, galera? Tá, beleza? Se vocês gostarem dessa série, galera, é só você deixar o like, tá? Nesta série, é só você deixar o like no vídeo. Se você gostou, deixa o like agora, tá? Se você não gostou, tudo bem. É só você deixar o seu dislike, galera, beleza? Assim espero, galera, belezinha? Agora, galera, agora vamos direto ao ponto e vamos direto ao vídeo, galera, beleza? Primeiro de tudo, eu tenho que repetir a de cima, galera. É um lugar que só nós conhecemos. Eu andei por uma terra desabitada. Eu andei na sua terra, não feridas, como almas de Gotude, de sua planície, gosteira de palmas não queridas. Eu andei por uma terra desabitada. Eu andei na sua terra, não feridas, como almas de Gotude. De sua planície, gosteira de palmas não queridas. Eu vou ter que repetir essa frase, galera, 4 vezes, belezinha, galera? Essa frase aí, esse tal daí, eu vou ter que repetir esse tal da frase de andei por uma terra desabitada, galera. Eu vou ter que repetir 4 vezes isso aí, galera. Eu já repeti 2 vezes. Então, agora, galera, só falta eu repetir mais 2 vezes, que vai ser, galera, que contando esses números, 1, 2, 3, 4, se eu ler mais 2 vezes, galera, já vai passar das 4 vezes, galera, beleza? Eu tenho que repetir umas 4 vezes no máximo, galera, belezinha? Eu vou ter que repetir umas quatro vezes no máximo, tá, galera? Então, galerinha, esse vídeo vai ser um pouco longo, tá, galera? Eu sinto muito lhe dizer, mas eu só acho que esse vídeo vai ter que ser um pouco longo, galera. Então, galerinha, faz parte, tá, galera? Ele é melhor ele ser longo, é melhor eu prefiro que ele seja longo, tá? Eu prefiro até que ele seja longo, é melhor do que ele ser curto, né, galera? Não é melhor do que ele ser, pra mim, eu prefiro longo, é melhor do que ele ser curto. Então, eu vou repetir logo essa frase, cara. Eu andei por uma terra desabitada, eu andei na sua terra, não feridas como almas de Gotude, de sua planície, gosteira de palmas não queridas. Eu andei por uma terra desabitada, eu andei na sua terra, não feridas como almas de Gotude, de sua planície, costeira de palmas não queridas. Pronto, eu já repeti umas 4 vezes agora. Agora eu vou ter que repetir a parte de baixo, cara, belezinha? Porque a parte de cima eu já repeti, cara. Agora eu tenho que repetir as partes de cima. De cima não, de baixo, cara. Vou ter que repetir a de baixo, ó. Começando por aqui, ó.
Começando por eu conhecia o caminho como uma palma da minha mão. Eu sentia a terra sobre meus pés. Senti também na beira do rio e me senti completo como você se gosta ou na verdade me senti completo como você se gosta. Não fale mais alguma burrice, não, pois eu despedi desperdi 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 de sua planície de segurança, não conhecido como facada, simplesmente feio. Eu senti a terra sobre meus pés. Sentei-me, senti também na beira do rio e me senti completo como você. Se gosta, não fale mais alguma burrice, não, pois eu desperdi de sua planície de segurança, não conhecido como facada, simplesmente feio. Eu senti a terra sobre ou sobre meus pés. Ou sobre meus pés. Eu já repeti galinha umas duas vezes. Agora vou ter que repetir galinha. Acho que falta eu repetir, ó. Falta eu repetir mais quatro vezes, Gab. Mais quatro vezes. Pra completar, falta eu repetir quatro vezes novamente, tá, galinha? Tá, galera? Falta repetir mais quatro vezes e pronto. Eu senti a terra sobre meus pés. Sentei-me. Senti também na beira do rio e me senti completo. Como você se gosta, não fale mais alguma burrice, não, pois eu desperdi de sua planície de segurança. Não conhecido como facada, simplesmente feio. Eu senti a terra sobre meus pés. Sentei-me. Senti também na beira do rio e me senti completo como você se gosta. Não fale mais alguma burrice, não, pois eu desperdi de sua planície de segurança, não conhecido como facada, simplesmente feio. Eu senti a terra sobre meus pés. Sentei-me, senti também na beira do rio e me senti completo como você se gosta. Não fale mais alguma burrice, não, pois eu desperdi de sua planície de segurança, não conhecido como facada, simplesmente feio. Eu vou ter que repetir, eu só tenho que repetir, só resta eu repetir mais uma vez para completar, beleza? Então vamos embora, galera. Voltar a repetir a frase, tá, que falta repetir. Só mais uma vez, galera, e pronto. Eu senti a terra sobre meus pés. Sentei-me, senti também na beira do rio e me senti completo como você se gosta. Não fale mais alguma burrice, não, pois eu desperdi de sua planície de segurança, não conhecido como facada, simplesmente feio. Ou simplicidade feiosa, aonde você foi? Eu estou ficando velho e ao mesmo tempo feio e preciso de algo em que posso confiar. Então me diga, quando você vai me deixar entrar nessa beira da terra? Então me diga, quando você vai me deixar entrar nessa beira da terra? Então me diga, quando você vai me deixar entrar nessa beira da terra? Eu estou ficando cansado e preciso de algum lugar para começar. Eu passei por cima de uma árvore caída. Eu senti meus galhos, eu senti seus galhos olhando para mim. Esse é o lugar que costumávamos amar. Esse é o lugar com o qual tenho sonhado. Ou simplicidade de terra. De terra, não, não nem. Um pouco fatalmente. E o conspiralmente. Não reta aonde você foi, minha rainha da noite. Ou simplicidade de terra. De terra, não, não nem um pouco fatalmente. O conspiralmente. Não reta aonde você foi, minha rainha da noite. Ou simplicidade de terra, não nem um pouco fatalmente. O conspiralmente não reta aonde você foi, minha rainha da noite. Ou simplicidade de terra, não nem um pouco fatalmente. O conspiralmente não reta aonde você foi, minha rainha da noite. Ou simplicidade de terra, não, não nem um pouco fatalmente. O conspiralmente não reta aonde você foi, minha rainha da noite. Ou simplicidade de terra, não nem um pouco fatalmente. O conspiralmente não reta aonde você foi, minha rainha da noite. Ou simplicidade de terra, não nem um pouco fatalmente. O conspiralmente não reta aonde você foi, minha rainha da noite. Ou simplicidade de terra, não nem um pouco fatalmente. O conspiralmente não reta aonde você foi, minha rainha da noite. Ou simplicidade de terra, não nem um pouco fatalmente. O conspiralmente não reta aonde você foi, minha rainha da noite. Ou simplicidade de terra, não nem um pouco fatalmente. O conspiralmente não reta aonde você foi, minha rainha da noite.
Eu estou ficando velho e preciso de algo em que confiar. Então me diga quando você vai me deixar entrar, né? Eu estou ficando cansado e preciso de algum lugar para começar. E se você tiver um minuto, porque nós não vamos falar sobre isso no lugar que só nós conhecemos. Isso pode ser o final de tudo. Então, porque nós não vamos para um lugar que só nós conhecemos. Um lugar que só nós conhecemos. Ou simplicidade aonde você foi. Eu estou ficando velho e preciso de algo em que confiar. Então me diga quando você vai me deixar entrar. Eu estou ficando cansado e preciso de algum lugar para começar. E se você tiver um minuto, porque nós não vamos falar sobre isso num lugar que só nós conhecemos. Isso pode ser o final de tudo. Então porque nós não vamos porque nós não vamos mais me fale antes que eu surto. Isso pode ser o final de tudo, então por que nós não vamos? Então por que nós não vamos mais em mais mim me fale ou me fale antes que eu surto? Oi, tudo bem, minha gente? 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 Isso pode ser o final de tudo, então por que nós não vamos para um lugar que só nós conhecemos? Um lugar que só nós conhecemos. Um lugar que só nós conhecemos há dados anos, conhecidos como vice-pratacadada. Não o conheço como alma gêmea do seu ex-presidente. Quero nada mais que sua força daquilo que o cega muito. Um lugar que só nós conhecemos. Um lugar também. Um lugar. Ou sim. Um lugar que só nós conhecemos há dados anos, conhecidos como vice-pratacadada. Não o conheço como alma gêmea do seu ex-presidente. Quero nada mais que sua força daquilo que o cega muito. Um lugar que só nós conhecemos. Um lugar que só nós conhecemos há dados anos, conhecidos como vice-pratacadada. Não o conheço como alma gêmea do seu ex-presidente. Quero nada mais que sua força daquilo que o cega muito. Para um lugar que só nós conhecemos. Um lugar que só nós conhecemos há dados anos, conhecidos como vice-pratacadada. Não o conheço como alma gêmea do seu ex-presidente. Quero nada mais que sua força daquilo que o cega muito. Um lugar que só nós conhecemos. Um lugar que só nós conhecemos há dados anos, conhecidos como vice-pratacadada. Não o conheço como alma gêmea do seu ex-presidente. Quero nada mais que sua força daquilo que o cega muito. Um lugar que só nós conhecemos, um lugar que só nós conhecemos há dados anos, conhecidos como vice-pratacadada. Não o conheço como alma gêmea do seu ex-presidente. Quero nada mais que sua força daquilo que o cega muito. Só tenho que a repetir mais duas vezes e pronto, galera, beleza? Um lugar que só nós conhecemos, um lugar que só nós conhecemos há dados anos, conhecidos como vice-pratacadada. Não o conheço como alma gêmea do seu ex-presidente. Quero nada mais que sua força daquilo que o cega muito. Um lugar que só nós conhecemos, um lugar que só nós conhecemos há dados anos, conhecidos como vice-pratacadada. Não o conheço como alma gêmea do seu ex-presidente. Quero nada mais que sua força daquilo que o cega muito. Então, galerinha, ouça Somi Were Oli Uikanoga. Pronto, galera, esse vídeo acaba por aqui, galera do YouTube. Esse vídeo acaba por aqui. Se você tiver gostado, e se vocês, galera, tiver gostado mesmo, e se vocês, espero que você tenha gostado deste conteúdo, galera, do meu conteúdo. Se você gostou, deixe o seu like. Se você não gostou, deixe o seu dislike. Então, galera, esse vídeo fica por aqui. Até a próxima. Tchau!